fechar um bom negócio como você nunca viu. Vem pra Riz Seminovos mais baratos do Brasil. Todo mundo entra na dança. Eles são de confiança. Sabe a entrada? Ela pode ser parcelada. Eu sou bom de negócio, aqui tem carro nota mil. Vem pra Riz Seminovos mais baratos do Brasil. Tudo aqui é revisado. Carro top em bom estado. Um ano de garantia. E aceitamos seu usado. Vem fechar um bom negócio como você nunca viu. Vem pra Riz Seminovos mais baratos do Brasil. Velocímetro original. Qualidade sem igual. Crédito de fácil aprovação. E condições de pagamento que parece promoção. Vem deixar um bom negócio como você nunca viu. Vem pra Riz Seminovos mais baratos do Brasil. Vem pra Riz Seminovos mais baratos do Brasil.